Amigo Rodney queria dizer-lhe umas palavrinhas. Começou com 6, já vamos com 7. Já não é mal. 7 mil. Vamos pensar porque ia durar um ano, durou um ano e vamos ver se as coisas. E vai durar mais anos, então. E se for, talvez o Adriano ofereça um outro. Ai, um brindezinho, rapaz. Tchau, a todos nós. Bem, ó pessoal, vamos lá fazer um brindezinho. Este foi o 12º ou 13º. Está a fazer um ano. Pois. Olha aí o teu copo aí atrás. Bem, pessoal, vá. Um brinde para o ano seja igual ou melhor que este. Vai, é. Amigo Rodney queria dizer-lhe umas palavrinhas. Começou com 6, já vamos com 7. Já não é mal. 7 mil. Não pensava que ia durar um ano, durou um ano e vamos ver se as coisas. E vai durar mais anos, então. Oh Mari, e hoje eu quero isso tudo dentro do estômago. Tu comeste bem, Mari, hoje. Oh Mari, o teu vizinho da frente. Hoje o Mário, sim senhora Mari, hoje. Oh Mari, tu hoje ficaste aqui do teu grupo. Sim, é que é. Olha lá, a valente. Então a rapariga fez anos, vais brindar à saúde do quê? Olha, isso mesmo, ora aí está. É a garrafa, vamos embora. Vai, à saúde. Oh, Catarina. Oh, para onde vai ser? Convidar-me para o jantar de anos. Catarina. E que pode seja melhor que este, hã? Melhor, se for igual, já não vai nada mal.
É pá. Estamos aqui num belo dia de sol. A Catarina faz 20 aninhos. Muitos parabéns. O amor é importante, mas o dinheiro também é.